Ainda no universo das criptomoedas, o desembargador Paulo Cordeiro, do Tribunal Regional Federal da 5ª Região, determinou na tarde de ontem a soltura do empresário Bueno Aires, sócio da Fiji Solutions. E a repórter Bruna Moraes traz os detalhes para a gente. Confira. Isso mesmo. Segundo a decisão do desembargador Paulo Cordeiro, Bueno Aires usará tornozeleira eletrônica e ficará proibido de sair de Campina Grande. O empresário teve a prisão preventiva decretada no último dia 14 de junho, quando estava no Rio de Janeiro em meio às investigações pelo crime de abuso sexual infantil. Além disso, o dono da Fiji Solutions é investigado também pelo crime de pirâmide financeira, processo pelo qual a defesa dele obteve então esse habeas corpus. Bueno Aires é o terceiro investigado dentro desse esquema a ser liberado pela polícia. Antes dele, Breno de Vasconcelos Azevedo e Emilene Marília Lima do Nascimento já tinham sido presos de forma preventiva e liberados logo em seguida. Eu volto com vocês aí no estúdio.